Sex and lovers chase each other full of energy. Push me further, pull me closer, some sort of chemistry. I think I'm addicted to the thought of you and me. Olá, eu me chamo Stephanie. Eu sou Yasmin. E eu sou Mirella. Somos estudantes do Colégio Estadual Luiz Viana Filho em Candeias. E o nome do nosso projeto é A Natureza em Crise, Arte como Voz, onde temos a nossa orientadora, doutora Evelyn Franco Martins. Thought of you and me. Don't ask, what are we? Ooh, ooh, I like it, baby. 관계를 정의하지 마. 사랑은 모르겠고 좋아하는 사이. 간단히 점수가 A problematização que escolhemos foi a crise climática e seus efeitos globais, como o aumento de temperaturas, eventos extremos, queimadas e perda de biodiversidade, e também a necessidade de conscientização para mudanças em comportamento das pessoas. Essa problemática afeta a comunidade local, as cidades, ecossistemas e toda a sociedade. No Brasil, enfrentamos secas no Nordeste, enchentes no Sul e queimadas na Amazônia, comprometendo a biodiversidade, a saúde pública e a produção de alimentos. We're gonna go away to places still unknown. We're gonna show the way. We made it on our own. We do what we wanna do. Como solução, pensamos em utilizar a arte como ferramenta de conscientização ambiental dentro da abordagem STEAM, onde criamos telas artísticas sobre mudanças climáticas, maquete interativa que simboliza impactos ambientais globais, jogos digitais e tradicionais e quiz para engajar o público de forma lúdica, um aplicativo chamado Ecoguia com dicas, notícias e informações sobre sustentabilidade, museu virtual chamado Vozes da Natureza para as pessoas se aprofundarem mais sobre o nosso projeto. And done is true. Yeah, rhythm never stops. 어린 나의 보라고 흩어져 나왔던 갈등. 눈이 감길 때쯤 무너져 내렸던 노력들. Every part of me 애매야만 했던 날들의 힘듦 속에서 버텨나 이제. Isso funciona porque transforma dados científicos em experiências emocionais e interativas. Pinturas e maquetes despertam empatia, jogos, quiz e aplicativo tornam o aprendizado divertido e o museu virtual amplia o alcance. Assim, a arte, tecnologia, ciência se unem para promover conscientização e mudança de comportamento. Car straight kids still gonna rock on the elevator. Yeah, we head to the top. O nosso projeto é financeiramente sustentável, porque utilizamos materiais recicláveis para a confecção da maquete e plataformas gratuitas para desenvolver o aplicativo, os jogos e o museu virtual. Assim, reduzimos custos e garantimos que a iniciativa possa ser expandida e acessada por mais pessoas sem grandes investimentos. Straight kids run to a top, do whatever we want. Yeah, we don't give a what. Know that. Com isso, deixamos uma mensagem. A arte pode ser uma voz poderosa na luta contra as mudanças climáticas. Kids still gonna rock on the elevator. Yeah, we head to the top, go on and on. 돈과 명예 중물도 원해 솔직히 또 많은